Olá, terceiro ano, bem-vindos a mais uma aula. Bom, como eu havia dito na aula anterior, hoje é revisão, então a unidade 3, unidade 4, eu peço que vocês assistam o vídeo da aula de segunda-feira, porque eu coloquei lá para vocês as questões da prova, o que que vai estar caindo. E agora, módulo 3, aliás, unidade 3, vou passar com vocês aqui as partes importantes, tá bom? Para vocês focarem um pouquinho mais. Bom, vamos lá. Essa pergunta é interessante. Do you go to school by bus? No, I don't. I go to school by car. Por exemplo, pode responder assim, ó, quer ver? Aqui, ó. Poderia responder: No, I don't. Ponto final. I go to school by car. Eu vou de carro. Ou Yes, I do. Yes, I do. Sim, eu vou de ônibus. Ou No, I don't. De novo. Opa. I go to school by van. Eu vou de van. Tá bom? Então, aqui, ó. Pus algumas respostas para vocês aqui. Para vocês ir treinando. Posso perguntar também isso aqui, ó. How do you go to school? Como você vai à escola? Responde. I go to school by car. Tranquilo? Então, essa pergunta vai ter para vocês responderem. How do you go to school? I go to school by car. Ou assim, tá bom? Então aqui, ó, você pode pausar, copiar e estudar isso aqui. Bom, na sequência, vamos lá. Que nela, ó. Do you go to school by bus? No, I don't. Resposta curta, né? Bom, aqui how many é importante saber que how many significa quantos, ó. How many? How many, importante, né? Então, vamos lá, deixa eu apagar aqui, fazer um risquinho melhor. How many? How many? Olha lá, how many? Quantos? Quantos meios de transportes você consegue ver? How many means of transportation can you see? Name them. Coloca o nome neles. Boat, bus, helicopter, airplane, bike, ship, olha lá o navio, tá bom? Importante vocês estudarem também isso aqui, para poder ligar, né? Truck. Você vai ligar no caminhão lá embaixo, ó. Truck, aqui, opa, aqui. Bus, cadê o ônibus? Bus, olha lá, bus. Ship, navio, tá aqui. Opa, esse é o navio. Isso, cadê o barco? Ó, o barco tá aqui, né? Boat, boat aqui. Ferry, a balsa, né? Tá aqui. Motorbike lá em cima, lá, ó. Já fizeram isso aqui, tá? Tá meio ficando confuso aqui. Train, airplane, o car, você liga no car. Tá aqui, tá pertinho, ainda bem. O helicóptero. O helicóptero, vamos dar a cor, né? Helicóptero tá aqui. Helicóptero. Bicycle tá aqui. Sobrou o glider, né? Planador. Perdi. Aliás, opa, opa. Esse aqui é o glider, né? Esse é o glider. Esse aqui é o airplane. Esse aqui, ó. Tá? Liguei errado aqui, eu não tinha visto. Deixa eu apagar aqui. Opa. Aí. Tá bom? Deixa eu voltar no helicóptero, né? Que é azul. Pera aí. Então, tranquilo, pessoal? Tá aí. Importante. Vocês já tinham um avião feito também, né? Apagar aqui agora que tá feio. Bom, só um minutinho, já apago tudo. Aí, apagou. Ok, vamos dar sequência então. Importante saber qual que é o transporte de terra, ar e da água. Land, air, water. Talvez eu peça dois exemplos. Por exemplo, quem que eu posso colocar aqui? Posso colocar o car, posso colocar bike. Do air. Posso pedir um airplane. Airplane, quem mais tem aqui? Olha lá, helicopter. Podemos usar também ele. Vocês vão estar podendo usar o livro na hora do exercício, sem problema, tá, pessoal? Pode estar olhando como é que escreve. A gente não tem problema nenhum, tá bom? Da água, vou colocar quem? O ship. Só dois, tá vendo? Não tô fazendo exercício com vocês, tá? Eu estou só revisando. E ferry, a balsa, né? Tá aí.
tá? Também é importante isso aqui, ó. Então, eu vou marcar aí para vocês, né, esse exercício aqui, ó. Bem importante. Bom, vamos lá. Esse aqui foi legal, a gente fez, né? On my way to school, there's a park, a supermarket, a cathedral, a hotel and a shop. Lembra? There is, usado para singular. Plural, there are. Tinha um diálogo. Olha lá, o there are, tá vendo? Ó? Plural aqui, ó. There are many bridges in London. Há várias pontes em Londres. Deixa eu ver se tem um singular. There is, olha lá, ó. There is a cathedral. Há ou tem, no sentido de existir. Uma catedral, tá bom? Então fiquem atentos no there is e no there are, sendo que esse aqui é o quê? Singular, esse aqui é plural. Tudo bem? Isso. Vai ser isso mesmo, tá? Então a aula de hoje. Ah, esse aqui também, olha só. As frases, deixa eu achar essas frases para vocês. Ver se eu acho aqui em algum lugar. Eu acho que seja esse aqui, ó. Esse é legal também vocês darem uma estudada. Eu vou dar também umas fotos e vou pedir para vocês ligar não vai ter como, né? Enumerar, tá bom? Colocar a sequência, vai ficar tranquilo. Por exemplo, eu coloco aqui assim, né? Vamos por a, opa. Tô com o mouse novo aqui, tá difícil de mexer nele. Vou colocar aqui a, por exemplo. Esse aqui eu ponho b. Esse aqui eu ponho, opa. Esse aqui eu ponho. Eita, não quero seta não. Não, não, não. Opa, apaga aqui, peraí. Texto, peraí, volta aqui no texto. Aqui eu ponho C. Aqui eu ponho D. Aqui eu ponho E, certo? Depois você vai mandar a sequência para mim, por exemplo. Deixa eu só. Opa. Aqui. Bom lá. Wear the seat belt. Que letra que é? Opa, tá aqui. Letra C. Então, C tá aqui. C. Wear a helmet. Opa, letra D. D. Cross at the green light, traffic light. A. Esse aqui é o A. Por aqui em cima aqui, tá? Use the pedestrian crosswalk. Tá aqui, B. E sit on the back seat, E. Então, o que que vocês iriam mandar para mim? A sequência. C, D, A, B, E. Em vez de ligar, porque a gente não vai ter como ligar, concorda? Vocês vão estar fazendo a prova online. E eu preciso que vocês mandem a resposta para mim, a foto. Então vocês escrevam no caderno, na sequência, e manda para mim. Tá bom? Então essa questão também vai ter na prova. Essa aqui, ó, essa questão. Certo? Da aula anterior eu já passei para vocês, né? Que é sobre o clima, what's your favorite season, what's the weather like today. Vou escrever as frases aqui da outra aula. Duas perguntas aqui, ó. Que vai cair, né, também. What's your favorite season? Qual a sua estação favorita? Pode colocar um why, talvez. Por quê? Responde com because. I like it when it's hot. Se for summer. Tá? Because I like to go swimming. Bom, e a pergunta também. What's the weather like today? Como está o clima hoje? Esse like aqui não é de gostar, tá, pessoal? Significa como. Como está o tempo hoje? Aí vai ter aquelas opções, lembra? Opa. It's sunny or windy. It's windy. It's snowy. Estou revisando aqui com vocês, tá? It's rainy, chuvoso. Opa, tem o. Quem mais que apareceu lá? Achei mais um, né? Será que eu lembro? Storm, tempestade, não lembro se tinha esse. Windy, rainy, sunny, cloudy, lembrei, nublado, tá aí. Todos aí, tá bom? Dá para estudar por aqui também. Mas eu sugiro assistir a outra aula e essa aula. Tá bom? Fiquem tranquilos que a prova vai ser bem, bem tranquila também. Pessoal, um abraço e até semana que vem.